Eigene Runde Echo. Der King Yogurt, Digga. Oh, wer pusht jetzt hier? Digga, Mate, ich bin mir hier. Der Flash Steam, ja. Ja, Yogurt, Yogurt. Der so Flash Steam, ich Flash Steam. Ich denke, ich denke. I mean, kommt das aber an, komm. Prendi M4, non c'è male, 3C, M4. Man, was ist da unten genau? Also, Bums, Mate, Mate, aber Yo-Yo, nur Mate. Ich hab das immer Ich muss sagen, wie eine. Gerade, gerade in die Hand, gerade in die Hand. Mit dem Flash, vorzubier, mit dem Flash, bin dran. Mann, das andere wie. Der Triple. Mann, vor das. Ach, sorry, warte mal. Nein. Mann, was du das? Andere, gerade probier ich. Tamo. Eu estou lá, não vi. Bem. Está ele. Estou a ver ele, eu meio que envio. Não, ele está no. Está matado. Olha, está matado. Oh man, tum dois na FPT. Outra, meu. Essas flashes aqui é para mim.
Vou matar bravo, pessoal. Matem. Foda-se, furou uma minha, cara, gente. Tenho um 6. Tenho um 6. E 2, 1. Siga a resposta. Onde? Go, go, go. Morrer, é, diga. Lá. Tu mata eu, mano. Ora, breco. Agora já tá. Oh, eu brequei, mano. Estás a ver? Eu brequei completamente. Já, 3, 4. Eu brinquei, mano. Olha aqui. Que já tá. Entra, não. Foda-se. 2-8, mano. Puta de merda. 2-8. 3, 4. Siga mais um. Não. Ah, olha lá. Passa um rancho mesmo. Oh, mano, já sabia que eu era. Esconde. Não entrem já, ficam a cobrir as costas, ele está a entrar pela casa. Não há, mano. Era um avançar para o ar, é isso. O Red vai buscar lá o meio, vai buscar, ajudar lá no meio. Calma. Tu estás a ver no ar, explica-me. Explica-me, tu não estás a fazer nada. Absolutamente nada. Vai estar no meio da W. Joga com o mosco, aqui eu avanço casa e vocês matam todos e eu. Claro, estamos 4 a mas pode sozinho. Joga com o mosco. É tudo óbvio. E façam o rosto dele. Estás a 9? Está um caso avançado. Vou botar no ar. Um pro. Volta a entrar, eu vou para ver. Está um na casa, provavelmente, agora aí. Opa, já está lá, mano. Foda-se. Estás a ver? Mais uma vez, não estás connosco. Mais uma vez. Posso dizer que vais ou vais? Não, sei. Tem 3 gajos pelo mesmo gajo e eu vou fazer melhor. Comprem a última. Oh mano, e apanhou-me a mim, cabrão. Olha, tá cheatado.
fomos. Ah, pronto. Agora se até. E então, mano? Foda-se. Mas tenho que fazer a mesma figura do que eles, a CT é fácil, mano. Deixa-me ficar a ver. Posso ficar a ver, mano? Eu só vê com o velho. Então eu vou ficar a calça. Não, meu. Meio. A gente meio, meio pequeno. Costas, velho. Vamos ver. Vejo que mandaram para o ver. Olha, vai usar rápido para ver. Cuidado com os pés, mas não é. Filho da puta, mano, cabrão da pizza. Vai, avança. Tá no L. Tá um, tá no BS, tá bem. Pega o difusil, não tem difusil. Olá. Opa. Bem jogado, caralho. Pá, joga é mais defensivo, mano, não avança. Vamos, eu mandei gay e eu mandaram gay e uns no meio, vocês dois. Pá, aqui é, mano. Volta a concentração. Deixa eu ver. Vai-te estampar a casa se quiseres. Aí, mano. Tá lá outro. Está aqui ali à direita. Oi? Está aí, aí à direita, mas no VS. Olha aí! Estou aqui! Bom, morreram 3 AVM. Comprei uma guerra e vou comprar uma. Matei casa, mano. Só tá aí a sal. Eu vou para o B. Eu vou para o B. Boa, porra. Tô aqui, mano. Vamos lá, mano, estás a ver, ó, colega. Mesma figura. Mete um smoke meio, Mete um pelo menos duas. Menos duas smokes. Tinha as decks fora de campo. Não se mortem agora, que ele deve estar a dar. Mas aí, mano, sorry. Eu vou ver aqui casa, cuidado. Casa, um casa só. Só tem um casa a passar. Deitado? Não, ainda tá.